desprender daquilo, a ponto de uma certa forma de chegar a estagnar mesmo assim e ficar como emaranhado, como se estivesse em uma rua sem saída e precisando resolver aquelas situações lá e não conseguindo encontrar de uma certa forma uma saída, uma forma de eu estar saindo dessa rua sem saída e resolvendo essas situações. Então você vê que com um assessment eu consigo compreender que de uma certa forma coisas que da minha personalidade, que são fortes, poderiam ajudar as que são fracas. Então, o lance de uma certa forma, se concentrar em uma única coisa e chegar até o final. O que a gente fez também, que a gente tinha tido até parte com relação a isso daí, da tabela, dos horários, um cronograma, né, com relação ao que vai ser executado, ajudou muito, está ajudando. Então você vê que assim, eu consigo me centrar, entender o porquê, de uma certa forma, eu não conseguia finalizar as coisas, deixar a coisa daquele jeito lá e empurrando realmente com a barriga, e tá resolvendo isso daí aos poucos, né? Porque realmente assim, não adianta também a pessoa pensar assim, pô, meu, eu vou resolver todos os meus problemas. Depende muito da gente, a gente tem que se esforçar bastante, tem que colocar muita energia nisso daí. Então, realmente é um negócio que exige muito, muito da gente mesmo. E o legal é você ter a noção de aonde estão os seus pontos fracos, a forma com a qual, de uma certa forma, a situação se encontra aquilo ali, por causa desses pontos fracos, de você estar trabalhando em cima deles, né? Realmente assim, eu vejo isso de uma forma muito interessante, como o que se diz até mesmo no Evangelho, né? O conhece a ti mesmo, então ele bate muito forte nessa tecla, a gente realmente se compreender para estar aí se melhorando, evoluindo, ajudando aí a estar desfazendo o emaranhado que a gente, infelizmente, inconscientemente, a gente acaba emaranhando certas coisas aí. Mas realmente foi muito importante. E assim, das ferramentas, o que assim te impressionou mais, que te ajudou? Qual, assim, nós fizemos várias ferramentas de organização de horários, ferramentas da missão da empresa. Você já tinha feito a nossa empresa? Como foi que feito? Você fez a sua para a parte estética e você fez a sua para a parte da gráfica. Como que foi? Fale com você, Bruno, e depois a gente vai falar. Então, foi muito legal porque assim, ó, a gente não tem noção do que realmente a gente representa para a população, para as pessoas que frequentam e tudo mais, fica realmente assim, fica um vazio, fica como se fosse uma incerteza. É como se a gente não tivesse um propósito de vida. Você tem a compreensão realmente de como, qual a finalidade, por que que você está naquele ramo, quem você ajuda, as pessoas de uma certa forma, qual que o privilégio de elas terem você próximo, o que você leva até elas. Você tem a noção do que realmente a sua empresa traz, no caso, para o bairro que a gente se encontra, isso é muito importante. É como se fosse a gente estar dentro de uma floresta, sem noção nenhuma do que fazer, e você tem a noção do que a empresa é como se você tivesse um mapa para você estar saindo dali onde você se encontra e prosseguindo, para cada vez estar melhor, e evoluindo essa parte, assim, tendo a compreensão de que realmente a sua empresa, ela faz a diferença, ela faz não só a diferença, mas de que ela ajuda as pessoas aí a conquistarem coisas, né? A conquistarem situações, sabe? Conquistar objetivos que, de uma certa forma, elas estão buscando. Isso é muito, mas muito importante mesmo. Letícia, o que você achou mais legal? Dentro de todas as coisas, eu sei que eles aproveitaram todas as ferramentas, estão colocando em prática, mas aí o que você gostou mais assim? Então, foi através de você que eu descobri a missão, visão e valores. Então, a missão realmente me fez me perguntar, quem sou eu? O que eu ofereço para a minha empresa? Isso fez eu refletir, porque eu tive antes, né, eu estava com um salão, mas eu estava com um automático e
loja, né? E não deu certo quando eu tive uma loja. Eu pensei assim outro dia, nossa, por isso que não deu certo, porque eu não sabia nem quem era eu na empresa e não tinha rumo, não tinha rumo, totalmente escuro. E quando você me apresentou, sim, eu também agora eu sei como, quais são os meus valores. Eu me vejo como eu tenho agora uma visão e agora também eu sei quais são os valores. Sim, que eu vou passar. Sim, com certeza. Sim. Igual eu te falei, antes estava tudo muito escuro. E desde que você me apresentou ferramentas com estratégias inteligentes, aquele escuro deixou de existir e simplesmente clareou de uma maneira naturalmente. Porque simplesmente me mostrou como que eu posso melhorar, como que eu posso. Você agora está se sentindo segura? Segura. De ir sozinha? Sim, confiante. Vocês sabem com as ferramentas agora ir sozinhos, levar essa empresa e as pessoas que estão na volta. E a. Pode falar agora para mim, que é a minha favorita? A minha ferramenta favorita é o mapa estratégico. OBS. Sim. Né? Por exemplo, se eu sair para viajar,